like a Hellcat. Salve, salve, galerinha do YouTube, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo da nossa saga aqui com o Santos no Brasfoot 2020. E hoje, galera, nós vai ter jogos aí do Brasileirão, né? Do Brasileirão e Libertadores, teremos jogos contra o Náutico, Universidade, agora não sei o nome, Universidade Chapecoense, contra a Aliança Lima da Libertadores e contra o Flamengo, hein? São 5 jogos. Beleza, galera? Esses são os jogos de hoje, mas antes de a gente dar continuidade aqui, eu vou estar agradecendo aí o canal Red Trick aí, mano. Valeu pelo comentário, irmão. Iago Dias, tamo junto, irmão. Valeu pelo comentário. BK Daniel, tamo junto, mano. Extremo Foot, valeu, Extremo Foot, pelo comentário aí, mano. Aquele abraço. E LTA Gameplay 1, valeu, mano, pelo aquele comentário aí, tamo junto. Geral quer ter o nome falado aí no vídeo do canal, galerinha, só deixar nos comentários aí, tamo junto. E galerinha, vamos dar uma passada aí no canal do nossos parceiros aí, mano. O link tá tudo na descrição aí, os canais deles aí, mano. Tamo junto, vários conteúdos bacana aí, mano. Temos o Mr. Costa, temos o SM Manager, Nexus, e entre outros aí, mano, que agora não me fugiu o nome. Beleza? Bora lá dar aquela continuidade aí. Esse é o 16º episódio aí da nossa saga com o Santos. Só vamos começar aqui o Brasileirão. Vamos aqui escalar o elenco, né? Primeira rodada aí contra o Náutico. Todos os jogadores estão com número, né? Como vocês podem ver, né? Eu numerei, né? Já que ninguém mandou nos comentários a numeração, eu mesmo numerei aí, né? Qualquer coisa, se vocês quiserem deixar dicas de numeração aí pros jogadores, vocês falam aí, beleza? Tamo junto. Bora lá escalar o time no 4-4-2. Vamos jogar em casa na Vila Belmiro. O ataque vai ser Thailson e Raniel. No meio de campo, Soteldo e Carlos Sanches. Diego Pituca e Alisson. Nas laterais, Felipe Jonathan e Dagba. Na zaga, Luan Pérez e Tanganga. No gol, Everton. Beleza, bora pro jogo na Vila Belmiro. Vamos jogar de preto. Só vamos. Vamos, meu Santos. Alisson faz o primeiro gol. Faz o seu primeiro gol aí na estreia do Brasileiro. 1-0, estamos com 56% de posse de bola, 7 finalização. 2-0, Raniel faz o seu gol olímpico. Gol olímpico do Raniel. Diego Pituca foi expulso. A gente vai estar recuando o Carlos Sanches, colocando o Soteldo ali no meio e colocando o Jobson. Beleza. Bora pro jogo. Fim do primeiro tempo. Diego Pituca foi expulso. Tamo com um estádio com 20 mil pessoas, 298 mil de renda. Beleza, só vamos. Deixa eu ver, o time basicamente é esse mesmo. Bora pro jogo. 2-0. Só vamos, o Santos tá indo bem. Estamos indo bem no Brasileiro. 2-0. 33 minutos de jogo. Jobson faz... Náutico faz 3-2. E fim de jogo, galera. E eu já pensei que nós ia perder esse jogo. 3-2 aí. Gols de Alisson, Raniel e Jobson. Tanganga fez um gol contra. Alexandro diminuiu pro Náutico, né? 20 mil pessoas, 298 mil. Essa foi a renda. 51% de posse de bola foi a nossa. 19 finalização. 23 desarme e 16 passes errados. Beleza. Extremo com vitória aí. Vamos avançar. Vamos ver aqui a notícia. Pré-classificação da Copa do Brasil. Beleza. Tá. Deixa eu ver aqui o calendário. Deixa eu ver um negócio aqui no calendário. Beleza. Vamos aqui ver a classificação. Como é que ficou? Na primeira rodada do Brasileiro. Vamos dar uma olhada aqui. São Paulo lidera. Segundo colocado, Corinthians, né?
praticamente lidera os líderes, né? É, até o quarto colocado com 3 pontos. É, o campeonato começou agora, né? Só vamos. Vamos ver o que vai acontecer. Vamos aí agora estrear na Libertadores contra a Universidade de Concepción, né? Primeira rodada, vamos jogar em casa. Vamos aqui escalar o elenco. Naquele famoso 4-4-2, o ataque é Thailson, Raniel, Soteldo e Carlos Sanches, Diego Pituca e Alisson, Felipe, Jonathan e Dagba, Luan Pérez e Tangangá na zaga. E no gol, Everson. Bora pra cima dele, Santos. Simbora pro jogo. Começou aí a Libertadores, 23 mil pessoas na Vila Belmiro. Até agora estamos com 78% de posse de bola, 7 finalização. Estamos jogando bem mais que o adversário, mas só falta o gol. Só vamos, terminando já o primeiro tempo. Thailson tomou cartão. Raniel faz o gol! E Thailson! E fim de jogo, fim de primeiro tempo. Thailson tomou cartão. Raniel fez o gol aos 40 e o Thailson fez o gol aos 46. Beleza, vamos estar substituindo aqui o Carlos Sanches e o Alisson e colocar o Jobson. E colocar o Lucas Veríssimo no lugar do Luan Pérez. Beleza, bora pro jogo. Soteldo marca gol de falta. 3-0 pro Santos. Só vamos. 70% de posse de bola, 18 finalização. Estamos jogando bem mais que o adversário. Só vamos, meu Santos. 4-0, Soteldo, o nome dele. 4-0. Fim de jogo aí, agora começou a primeira rodada da Liga dos Campeões. Começou aí os jogos aí, se vocês quiserem dar uma olhada aí. Só vamos aí, o Borussia ganhando de 1-0, o Liverpool, a Juventus ganhando de 2-0, a Internacional ganhando de 2-0, o Barcelona empatando, meu City ganhando de 1-0, Paris Saint-Germain ganhando. Tá aí os jogos aí, né, o Paris Saint-Germain vencendo de 3-0, o Bayern ganhando. Bayer Leverkusen ganha de 2-0. O Milan tá empatando com o Real Madrid. E o Tottenham também tá empatando com o Estrela... Ou tá ganhando do Estrela Vermelha. E o Schalke tá ganhando de 1-0. Fim de jogo aí. Beleza, vencemos de 4-0. Cheque na configuração. Resultado, beleza. Só o resultado para ficar mais fácil. Só o resultado também. Beleza. Vamos lá, vencemos de 4-0. Fui arrumar ali as configurações, né? Só apareceu o resultado da Champions League, para ficar mais fácil. Tamo aí com a verba de 7 milhões. Vamos jogar agora no segundo jogo contra a Chapecoense aí, que tá em 20º lugar. Bora que escalar o time. Vamos jogar no 4-4-2. O Jobson vai estar jogando no lugar do Pituca, porque o Pituca tomou cartão, né? Simbora. O ataque é Thailson e Raniel, Soteldo e Carlos Sanches no meio de campo, Jobson e Alisson de volante, Felipe, Jonathan e Dagba na laterais, Luan Pérez e Tangangá na zaga e Everson no gol. Beleza, só vamos. Bora pro jogo. Fora de casa, hein? Vamos trazer os 3 pontos pra Vila Belmiro. Começa aí o jogo. Chapecoense com mais posse de bola. Thailson marca o seu gol. 1-0 pro Santos. Só vamos, tamo com mais posse de bola. Finalizando menos, mas fizemos já o nosso gol. 1-0 até agora. Final do primeiro tempo. Vamos aqui substituir o Carlos Sanches, colocar o Phil Foden. E vou estar tirando o Dagba e colocar o Luan Pérez. Beleza, bora pro jogo. Chapecoense empata o jogo. 1-1. Vinícius Colatelli, sei lá, um bagulho assim. Vamos lá, estamos com mais posse de bola. Vamos, meu Santos, vamos fazer o 2-1.
Só vamos. Fim de papo, empatamos o jogo aí contra a Chapecoense, 1-1. Beleza, tá bom. Fora de casa, o empate também é importante. Só vamos, gols de Thailson e Vinícius Locatelli, né? Tivemos 53% de posse de bola, 17 finalização, 20 desarme e 15 erros de passe. Beleza, continuar. Vamos aí pro nosso segundo jogo na Copa Libertadores, mas antes aqui eu vou estar mostrando a classificação, né? Somos líder do grupo B. Aí vocês vão estar dando uma olhada aí nos outros grupos. Universidade Católica lidera o grupo junto com o River. O Guarani vai liderando o grupo C junto com o Estudiantes. O Sport vai liderando o grupo junto com o Nacional. Esse grupo tá bem brasileiro, né? Só o Nacional aqui de intruso. Aí o grupo E tem o Boca e o Caracas liderando. No grupo F tem o Vélez, Sarsfield e o Desportivo Tolima. No grupo G, o Colón e o Peñarol vão liderando também. No grupo H, Libertar e o Olmedo vão liderando os grupos. Esse aí, vamos ver aqui o Nacional, como é que ficou. Vamos dar uma olhada aqui. Depois de duas rodadas, Corinthians e Palmeiras vão liderando com 6 pontos. É os únicos invictos até agora do campeonato. Estamos em quarto aí no campeonato, beleza. Vamos dar uma olhada aqui nos artilheiros. Vamos dar uma olhada nos artilheiros no brasileiro. É o Vagninho do Náutico com 3 gols. Aí vem o Vitor Bueno com 2. E o Paulo Henrique Ganso com 2. Esses daí são os artilheiros, galera. Beleza. Agora bora pra esse jogo aí em casa contra o Allianz. Allianz Lima. Vamos dar uma olhada aqui no time do Allianz. É um time basicamente forte, né? Beleza. Vamos lá, vamos escalar o elenco. Vamos jogar aquele famoso 4-4-2. Diego Pituca volta aí pro time titular, né? Thailson e Raniel no ataque. Soteldo e Carlos Sanches no meio de campo. Diego Pituca e Alisson de volante. Felipe, Jonathan e Dagba na laterais. Na zaga vem Luan Pérez e Tanganga. E no gol, Everson. Só vamos. Pra cima deles, Santos, na Vila Belmiro. Só vamos. Libertadores. 24 mil pagantes. Na Vila Belmiro, 0-0. Começou o jogo. Estamos com 65% de posse de bola. 4 finalização. Só vamos. Até agora, não abrimos um placar. Vamos, meu Santos. 9 finalização. Beleza. Fim do primeiro tempo. O time não tá fazendo gol. Vou colocar o Phil Foden no lugar do Carlos Sanches. Jobson no lugar do Alisson. Deixa eu ver aqui. Vou colocar o Luan Pérez no lugar do Lucas. Vou colocar o Lucas Veríssimo no lugar do Luan Pérez. Beleza, bora lá, mano. Tamo com mais posse de bola, tamo finalizando bem melhor. Só falta o gol. Bora, meu Santos. Começa o segundo tempo. Estamos com mais posse de bola. Mais finalização. Até agora o gol não sai, hein? Será que vai ser 0-0 na Vila Belmiro? 20 finalização a gente tem, mano. Fim de papo aí, galera. Empatamos aí o jogo. Empatamos o jogo contra o Allianz Lima aí, ó, tivemos 24 mil pessoas na Vila Belmiro, uma renda de 734 mil, né, 65% de posse de bola, 20 finalização, 22 desarme e 16 passes errados. Beleza, bora pro jogo. Vamos ver como é que ficou a classificação, aqui é o brasileiro, né, se vocês quiserem estar vendo a classificação é só pausar o vídeo. Vamos ver como é que ficou a classificação no grupo B, estamos com 4 pontos. Beleza, somos líder ainda. Não tá fechando. Bora aí jogar contra o Flamengo agora. O Flamengo tá em sétimo lugar aí. Vamos ver se o Flamengo ainda manteve o time. É, o Flamengo ainda continua com aquele time apelão, né? Diego Ribas, Everton Ribeiro, Rafinha, Felipe Luiz, Diego Alves. Continua com o time apelão, mas perdeu o ataque, né?
Perdeu o Gabigol. Mas beleza, bora lá. Simbora, vamos aqui escalar o elenco. Vamos no 4-4-2. Tá aí o Sinraniel no ataque, Soteldo e Carlos Sanches no meio, Diego Pituca e Alisson de volante, Felipe, Jonathan e Dagba nas laterais, Luan Pérez e Tanganga na zaga e Everson no gol. Beleza, bora lá. Na Vila Belmiro, vai pra cima dele, Santos. Bora pro jogo. Santos e Flamengo aí na Vila Belmiro, com 21 mil pessoas. Só vamos, estamos com menos posse de bola. Flamengo tá finalizando mais. O jogo tá difícil pro Santos. Flamengo abre o placar com Lincoln. Beleza, vamos fazer a substituição. Vamos tirar o Carlos Sanches. Pro ataque, eu vou estar mexendo também, vou colocar o Arthur Gomes no lugar do Raniel. Vamos tirar o Pituca e colocar o Jobson. Bora lá pro jogo, só vamos. Vamos, meu Santos, vamos jogar, mano. Opa, já subimos a nossa posse de bola. Estamos subindo mais a finalização. Vamos buscar um empate, vamos? Vamos, meu peixe, vamos? É, galera, fim de jogo. Tivemos uma renda de 306 mil reais, 21 mil público pagante. Flamengo ganhou com gol do Lincoln, 1-0 pro Flamengo na Vila Belmiro, tivemos mais posse de bola, finalizamos menos que o Flamengo, tivemos 19 desarmes e 20 passes errados, estamos errando muito passe, mano. Beleza, vamos avançar. Vamos ver a classificação como é que ficou, do Nacional. Bora lá, vamos dar uma olhada. São Paulo e Flamengo vão liderando o Campeonato Brasileiro. Seguido de Corinthians, Atlético Paranaense, Fortaleza e Palmeiras. Até o sexto colocado vai para Libertadores. O quinto e o sexto, no caso, vão para pré-Libertadores. Estamos, né, em 11º com 4 pontos ganhos. Ganhamos uma, vencemos uma, empatamos uma e perdemos outra. Beleza. Vamos ver aqui o calendário. Jogos do time. Galera, no próximo episódio temos jogos contra o Nacional, São Paulo, Universidade e Avaí, hein? E o Allianz. Beleza? E é isso aí, galera. Esse foi mais um episódio aí. Espero que vocês tenham gostado. Quem não for inscrito, se inscreva no canal, deixa aquele like para estar fortalecendo o canal cada vez mais. E ative o sininho para estar recebendo novas notificações. E valeu pela participação de todos, e tamo junto, e brigadão, e fui! Vai pra cima deles, Santos!